Aí, ó. Hoje o movimento tá aqui na casa da Leatriz. Um cachorrinho e tudo mais, né? Hã? Olá. Tô dando tchau pra quem? Para o pessoal que está me vendo por trás das câmeras. Aí, dando tchau pra O pessoal para os nossos inscritos do canal. Aí. E cumprimentar o pessoal, né? Mete a cara, hein? Lógico. É. E o foguinho ali já tá mais na pura brasa. Aí o fazendeiro tá aqui, ó. Ó, isso aqui é o fazendeiro dos anos 90. Fazendeiro dos anos 90 andava era com isso aqui, quem era poderoso. Agora vai ficar pros pobres mesmo. Na roça é assim, né? Só na base da escuridão, ó. Os postes. Filma aqui. Lembrar que quando eu vestia a blusa de fio da Mona Lisa? Ah. Pera aí. Vai, gente, pelo amor de Deus. A mamãe pôr você, mãe, te dá a mão, mãe. Ah, não faz essa pirraça toda, não. Foi o braço. Não mais, menina. Vixe, mas você... ela era bruta desse tanto com você? Uia! Tá com touca, menina. Apaitou que também, tá frio. Vai. Como nós não é bobo nem nada, nós gostamos de um ranguinho feito no fogão a lenha, ó. Aí a gente partiu pra cá, né? A casa da minha irmã que mora na roça e ela tem essas coisas que nós ainda não tem na cidade. Olha aqui. Ai, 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 o que a mulher tá fazendo? Aí é ignorância, hein? Não, olha aqui. Olha aqui. Estelão, ó. Ah, olha aqui. A tal de roça é diferenciada mesmo. Panelona cheia de costela, menino. Costela vaquina, costela bovina, olha aqui. Ó. Dá pra você o que mais? Aí vocês estão achando que nós é meio bobado, olha aqui, o que tem pra acompanhar? Hã? Panela cheia de mandioca. É, aqui não tem desse negócio não, ó. Limão, ó, tem aqueles tomatinhos ali no fundo. Aí uma pimentinha fresca. Enquanto isso a mulher tá no zap. Ó, só tomando um gole. Agora na zona. E aí, aqui rolou até um bolo pra Leatriz, que aniversariou também, acho que 11 de ontem, né? E vamos ver, esse aqui também me parece que hoje é só na base do refri mesmo, ó. A tala de Coca-Cola. Vou fartar. E uma Sprite. A menina é cismada de gostar de um trem de limão. Olha, o que você tá tendo nessa sacola aí? Nossa, que é isso aí, ué? Você tá engraçadinho demais. É, vamos ver se nós conseguimos acompanhar. Nossa. Rapaz, deu uma chacoalhada nela. Pera aí, vamos ver se ela... rapaz. Trem filha da puta, rapaz. Você é pra acompanhar aquela costela que vocês viram aí. Você tá doido? Misericórdia. Tá trancado lá o carro? Vamos continuar, gente. Vamos continuar. Vamos continuar aqui na escolinha. E essa foi patrocinada pela Leatriz Cantaloga, hein? Vamos ver. Nossa senhora. Ai, tu chega a sapecar a garganta. Assim é que é boa. Eita, doido. Vamos ver como é que tá a toada do alimento aqui na fazenda. Ai, Jesus. Ó. Feijãozão, arrozão. Como aqui pra minha filha aqui. Dá um salve aí, Jaqueline. Mona Lisa!
Tereza. Sobrinha. Vem cá, por favor. Não é festa. A Dona Elizabeth. Veio de lá também. Dona Gleice tá só dando a degustada. Isso aqui é o Carlos do rap. Aqui estou mais um dia. Saberá, sanguinário do vídeo. Ixi Maria. E o que ele quer aqui, ó? Mandioca. Esse aqui, ó. Lepo. Põe carne de aqui, esse prato, ó. Ué, você falou que ia pôr rango pra ela, Pra depois... escolher a carne aí, porque ela é fresquinha, né? Aqui que está meu carro, que a Gleice Tem cuidado com o mandioca, não vai doer você. o menino torrado da Gleice. Agora ela vai dar uma degustada no alimento aqui. Já vai voltar pra você. Com quantos inscritos o senhor já tem? Alô, com Deus. Alô, compadre. É mais? Amém! Aí, ó. A fogueira acabou já, ó. Ao fim da fogueira. Teve muito bom, hein? Ixi, Valeu, com Deus. gostoso, né? Aí, ó. Então foi isso aí, ó. A nossa noitada, né? Noitada de hoje. Foi curtindo aqui na fazenda, na roça. A fogueira. É isso aí, né? E um ranguinho aí do fogão a lenha, né? Nossa, Ana, Hã? Foi gostoso demais, hein? É isso aí, agora nós vamos meter o pé pra estrada aí. Deixa eu apagar aqui. Ele vem aqui, a gente fechar essa fogueira. É isso aí, pessoal. Valeu. Deixa joinha, deixa comentário, se inscreve no canal quem não for inscrito aí, ó. Adeus.